No Vale do Aço, um rapaz de 21 anos morreu e uma mulher de 20 ficou ferida depois de um atentado a tiros nesta quarta-feira. Segundo a polícia, este é o 25º assassinato em Ipatinga neste ano. Eu tô falando de Ipatinga aqui, tô falando do Vale do Aço aqui, que a onda de violência está crescendo. O caso foi registrado no bairro Veneza 2. A Gisele Ferreira tem detalhe. Gisele, não vou ficar falando de violência no Vale do Aço, nem em Ipatinga não, que já tá ficando chato. Vou deixar você entregar o recado aí. Boa tarde, Gisele. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. De acordo com a ocorrência policial, um homem em uma moto surpreendeu o casal que estava em uma bicicleta na Avenida Livramento, no bairro Veneza 2, aqui em Ipatinga, e efetuou disparos de arma de fogo. O Gustavo Silva, de 21 anos, ele ainda tentou correr por cerca de 50 metros, mas acabou perseguido pelo atirador. Ele morreu no local. A jovem que estava com ele, de 20 anos, também foi ferida e foi levada a um hospital onde permaneceu internada, Nico. Agora, de acordo com as apurações ali da Polícia Militar, existia ali, o que foi passado para a polícia, é que o Gustavo, ele estaria em um triângulo amoroso, junto com essa jovem que estava com ele na bicicleta e uma outra mulher no Morro do Cemitério, na localidade ali no centro de Ipatinga. A polícia e ainda segue no rastreamento, na tentativa de encontrar o autor deste crime. Com este fato, Nico, Ipatinga soma, em 2024, até o momento, 25 homicídios. Eu volto com você.